Canal Descoberta UFO, avistamentos reais de OVNIs pelo mundo. Inscreva-se no canal e ative o sininho para receber os novos vídeos. Deixe seu like para ajudar nosso canal a crescer. Sua opinião é muito importante, por isso, comente o vídeo. Vários OVNIs estavam sobrevoando a cidade de Xi'an na noite de 31 de maio de 2020. Os objetos luminosos estavam se movendo de sul para o norte. Eles não voavam muito rápido e também não estavam em formação, apenas voavam livremente pelo céu. Minha visão